Tô aqui no começo do vídeo rapidão, só pra falar que agora eu faço lives, então caso você queira ver minhas lives, é o primeiro link da descrição. E também eu queria pedir desculpa porque o chat do jogo ficou muito grande. Eu tentei várias maneiras de tirar o chat e não consegui, então foi mal por isso. E eu acho que é só isso. Dá like, se inscreve e tamo junto, meu irmão. Salve rapaziada, como é que vocês estão? Meu amigo, hoje eu vou estar aqui jogando Minecraft de celular, insanamente insane dos insanes. Confia que eu vou conseguir ganhar várias partidas. Deixa eu já entrar aqui, ó, no Skaor. Ixi, é agora pra saber. Eu acho que esse daqui, né? É, acertei. O kit? Mano do céu, sei lá, vai o kit da armadura, né? Eu acho que é bom o kit tanque. Pegar os itens do baú aqui já, né? Nossa, eu tô sem espada. Mano, eu quero testar uma coisa. Eu sei que pra fazer ponte aqui no Mine de celular, vou dizer assim, né? Mesmo eu não estando jogando no celular. Mano, é só andar reto? Ué. Caramba, louco. Nossa, finalmente eu sei fazer ponte agora. Finalmente. Quem diria? Ixi, eu vou morrer pra esse cara. Tá, pega, meu irmão. Ui, ui, ui. Holy Johnson, matei, matei, GG. Só que agora ferrou. Mano, machado. É, machado já tá bom já, né? Deixa eu ir pro meio agora rapidão. Eu tô com medo ainda de fazer essa ponte. Mas acho que logo, logo eu pego o jeito. Tá bem quanto cara, esse cara tá forte, hein? Focar ele primeiro. Eu acho que eu matei. Eu espero, pelo menos. Não. Que medo de, sei lá, o cara tacar uma bolinha em mim. Morreu? Morreu, let's go. Mano, o chat tá muito grande. Como que desativa, será, o chat? Silenciar todos os chats? Eu acho que eu consegui, não sei. Pegar o cara aqui atrás, o cara nem vai me ver. Toma, toma. Mano, let's go. Eu tô gostando de jogar, tá sendo da hora até agora. Tô curtindo. Não. Ah, não morreu ainda, como assim? Toma, meu irmão, toma. GG. 10 de vida ele tá. Cara, ele não cai, não. Cai agora, cara, por favor. Só mais dois tapinha. Mano, o cara é incaível. Caiu só porque eu falei. Ih, o cara aqui atrás já. Será que dá certo isso? Ui. Eu acho que não deu muito certo não, hein? Pra ser bem do sincero. Eita, esse cara joga bem, fi. Hã? Ganhei! Começando a segunda partidinha aqui de Skaor, insanamente insane. Deixa eu pegar os itens aqui já rapidão, porque eu tô atrasado. Não! Vou morrer. Acho que agora eu vou de base. Ou não, mas acho que eu vou sim. Tá, pega. Ui. Matei ainda, nem ferrando. Deixa eu pegar os itens dele. É, não tinha nada. Mas tá bom. Sobe, sobe, sobe. Boa. Nossa, ainda não tô no meio. Ixi, o carinha já chegou lá. Ah, pelo menos aqui tem um peitoral de diamondo, já tá bom. Eita. Nossa, agora eu consegui. Let's go. Rouba kill de todo mundo. Não? Não sei se eu matei aquele cara ou não. Sei lá. Tá, pinga. Morre, cara, por favor. Morreu. Cadê? Ah, dois. Mano, tem muito cara aqui. Eu quero kill. Quero tentar pegar o máximo de kill possível. Cara, esse chat não sai. Eita, pinga. Esse aqui tá chutado, não tá, não? Ué. O cara me irritando, olhando pro chão. Só que tá no mínimo suspeito. Morreu. Eu acho. Só tem esse aqui agora. Eita, peraí. Ah, bloco. Eu tenho bloco. Não. Não. Mano, da onde eu tomei dano? Eu nem sei. Tá, pinga. Acho... É, o cara ali do lado. Agora eu vi. Boa, matei. Cara, que da hora. Eu tô curtindo jogar isso. Tá sendo muito diferente. Eita. Eu acho que o cara nem me viu ainda. Pra ser bem do sincero. Ou me viu? Nossa, não me viu ainda. Cai no de cara, por favor. Let's go. Ah, ganhei. Nossa, ganhei. Mano, segunda partida que eu jogo é segunda win. Mano, tô gostando, tô gostando. Começando a terceira partidinha de Skaor, insanamente insane dos insanes. Deixa eu pegar o baú aqui rapidão. Que eu quero rushar. Eita. Boa. Mano, eu sou muito lento jogando isso. É muito diferente, até o inventário muda um pouco. Deixa eu ver. Tomara que dê certo. Let's go. Let's go. Ai, que medo de errar. Tá, penga, meu irmão. Tem que pegar o jeito dessa ponte logo. Ixi, o cara comeu maçã. Tá, penga. Rapaz, o que é isso? The Wombo Combo. Fazer a ponte agora normal. Que eu sei que tem um carinha aqui me olhando. Na real. Ah, errei a ponte. Aí não, aí não. Ui. Mano, é muito diferente. Que da hora, fi. Foi a melhor coisa que eu fiz foi baixar esse Minecraft. The Minecraft. Eita. Boa, matei. Pegar os itens dele, mesmo não tendo muita coisa. Ah, tinha maçã, né? Maçã já tá bom. Nossa, e bota também. Eita, o cara tá vindo. Não, por favor. Aí, boa. Continua correndo atrás do cara. É isso que eu queria. Quero lootear esse meio aqui. Esse meio insanamente insane. Tem um carinha. Ah, os caras tá lutando ali. Cara, na real. Eu vou ir assim mesmo, tô nem vendo. Tentar usar a teia. Vambora, carinha. Nossa, coloquei a teia certinho, hein, galera. Confia. Certamente certo. Vai, cara, pula. É, matei. Pegar mais bloco, mais item. Mano, tem feno. Pra que vai ter feno no Skaor? Como assim? Pra amortecer o dano de queda, será? Mano, o cara tá aqui dentro. Peraí, deixa eu comer a maçã. Rapidão, né? Eu tenho machado? Tenho machado. Ai, cadê o machado? Aí, boa. Let's go. Agora vamos. Ué. Oxi. O que esse cara tá tentando fazer? Será que é fazer jogadas insanamente insanes? Sei lá, hein? Vai saber. Deixa eu dar ovada nele aqui, ó. Toma, toma. Tapinha, nasceu galinha. Mano, que loucura. O cara não morreu ainda. Morreu sim. Ganhei sem fazer nada. Let's go. Eu acabei puxando aqui um Egg Wars insanamente insane dos insanes. Infelizmente não tem Bed Wars. Fazer o quê?
Mano, o personagem pisca. Comprar aqui já uma espada. Como que compra? Comprei, eu acho. Comprei, let's go, let's go. Bloquinho, insanamente insane dos insanes. Cara, eu acho que eu não vou proteger o ovo não. Vou sair rushando rapidão. Um, dois, boa. Nossa, mas o cara sabe jogar. Tá, pega esse daí, eu acho que também sabe também, pela ponte. Que eu chegar rapidão neles. Tipo, tentar pegar o resto. Não! Mano, deu um trovão. Como assim, Luke? Eu vou morrer. Os caras vão me focar, eu tô peladão. Estou nu na jornada. Os caras não morrem, não. Aí, um morreu. Boa, esse aqui eu acho que vai morrer logo, logo. Morre, cara, por favor. Mano, não tô entendendo nada. O PVP daqui é muito diferente. Matei, pelo menos, né? Deixa eu ver. Tem ovo aqui, será? Eu acho que não, né? Eu acho que o ovo ficava aqui em cima. Não, Ciano, não. Ah, me viu, nem ferrando. Eu quero quebrar seu ovo. Essa frase ficou meio estranha. É só dar um hit? Ah, só um tapinha o ovo quebra, GG. Pra mim tinha que, sei lá, demorava um pouquinho pra quebrar, mas não. Comprar uma picareta, um machadão. Cadê o machado, na verdade? Não sei nem se tem. Ah, não tem machado não. E comida, né? Acho que comida é uma boa. Olha o laranja agora, bem aqui. Não sei se tem ovo. Ah, tem. Quebrei. Let's go. Mano, o barulho tá alto. Ixi, espada de diamondo, fi. Esse cara eu não mato mais nem ferrando. Matei. Eu vou continuar rushando. Mano, pontizona. Por favor, não erra. Boa, não errei. Ah, seu carinha aqui. Pera aí. Dá uns três tapinha nele. Boa, agora eu dou um tapinha novo. Toma. De novo. Ite. Mano. O carinha aqui. Nossa, tô entendendo mais nada, fi. Me perdi. Morre, cara, por favor. Morreu? Cadê o outro? Ah, não. O cara vai acabar correndo. Ou vai tentar fazer trap. É, sabia. Mano, os caras. Não. Ah, morri. Mas ele morreu também. Tá valendo, tá valendo. Nossa, aí eu perco meus itens quando eu morro. Eu não sabia dessa, não. Não tem fireball pra comprar aqui, não? Será? Mano, tem. 8 esmeralda? Tá, penga. Nossa, tem até Elytra. Como que é o nome disso? Elytra? Wellington? Não, o cara tá vindo. Ah, o cara tá full iron. Ixi, mas aí não tem muito o que eu fazer, não. Eu acho que eu vou de base. Vou de base hardcore agora. Será que dá certo? Nossa. A única coisa que deu errado foi o que não deu certo. Que? Nossa, o cara aqui no meio, meu irmão. Mano, eu tô ferrado. Pra mim, eu tava forte, eu tô bem do fraquinho. Eu vou é correr por enquanto, eu tô nem vendo. Lagou o servidor? Ou não? Ué, não lagou. Mano, o Villager tá voando ali, como assim? Deixa eu ver, 22 diamante, o que dá pra comprar com isso? Mano, armadura, deixa eu ver. Quanto que é uma de ferro? 20 diamante? Tô full ferro, agora sim. E vamos que vamos, agora só falta eu e o último. Tá bem, o cara tá bem aqui. Tô com... Mano, esse cara deve jogar bem. Tá com espada de diamondo. Pera aí, eu vou PVP aqui, eu não quero arriscar não. Do jeito que eu sou bom nesse jogo. Eita. Deixa eu ver que ele joga bem. Tá penga, meu irmão. Acho que eu vou de base. Não, o cara me combou. Mas que isso? Que isso? Unos pokémons vuelan al cielo, pero yo puedo caminar. Caminar. Y otros pueden cavar profundo, pero yo puedo caminar. Caminar. Pra quem quer saber o nome dessa música que acabou de tocar, é essa daí. E é isso, o vídeo vai acabar. Daqui 6, 5, 4. Você tá esperando isso mesmo? 3, 2, não acredito. 1, acabou.